antigo centro do turismo no Iraque, hoje o resort de Chaklawa, na região do Kurdistão, é pouco mais do que uma cidade fantasma. Após a invasão americana de 2003, esta era uma das poucas áreas iraquianas a gozar de estabilidade e crescimento. O lugar atraía turistas para as suas paisagens verdes, clima ameno e marcos históricos, mesmo com um fogo cruzado no sul do país. Mas a região passou a sentir os efeitos da guerra. Hotéis e blocos de apartamentos antes ocupados estão vazios. A perseguição turca e iraquiana aos rebeldes curdos afastou de vez os visitantes da região. Temos 65 quartos no hotel e fazíamos grandes planos para a temporada de turistas. Mas a violência e o medo reduziram nossas expectativas para não mais do que 4 ou 5 pessoas por mês. A cidade do norte, chamada Arbil, passou por uma reviravolta nos últimos tempos. De próspero, com novos prédios e escritórios, o lugar viu o fluxo de gente se mudar para países vizinhos. A violência e o alto preço da comida e dos hotéis foram os principais motivos da mudança. Por essas razões, a maioria dos iraquianos do centro e sul do país passou a ir a Beirute, Damasco e Amã. Eles eram os principais turistas aqui. Os preços nessas cidades são bem melhores e o atendimento também. De volta a Chaklawa, tudo no hotel de Kamal está pronto, mas não há opção, a não ser fechar. Fechamos o restaurante por não ter turistas o suficiente. Não tem sentido manter aberto o lugar para apenas alguns visitantes. Triste destino para um local tão agradável. Destino que parece ainda longe de mudar sua direção.